Meus queridos irmãos, quero saudar esta amada e querida igreja com a doce paz do Senhor Jesus. Amém, meus queridos? Quero reiterar aqui a minha gratidão a Deus por rever e estar novamente tendo a oportunidade de trazer a palavra a esta querida igreja. Quero agradecer ao conselho por nos confiar, nos dá esse privilégio, esta honra de poder participar também do aniversário desta igreja nos seus 42 anos. A minha esposa Eliana está comigo nessa noite. Por favor, minha irmã, fique em pé. A minha esposa, muitos já a conhecem, outros não. Deus tem sido bondoso para conosco. Um mês atrás, da nossa viagem para cá, ela foi acometida de uma enfermidade chamada Volvo, que é uma torção intestinal. Deu entrada no hospital às 4 da manhã e às 16 horas teve que passar por uma cirurgia de urgência. E nós que cremos que Deus é soberano, que nossos dias estão contados, determinados, então Deus deu a ela ainda a oportunidade de nos acompanhar mais um tempo assim, até quando Deus assim o permitir. Então, alegria poder estar aqui na casa do Senhor, acompanhado da minha esposa. Há um mês atrás foi uma cirurgia bastante evasiva, mas eu orei ao Senhor para que nós tivéssemos a oportunidade de virmos juntos aqui, retornar a essa cidade pela graça do Senhor Jesus. Também está aqui conosco o meu filho, o Júnior. Foi levar o Felipe para ouvir a palavra do Senhor também. Quero convidar os amados irmãos para que abram suas Bíblias na carta de Paulo aos Coríntios, 2 Coríntios 5, verso 1 ao versículo 10. 2 Coríntios, capítulo 5, do verso 1 até o versículo 10. Os irmãos, por favor, acompanhem a leitura e depois permaneça com a sua Bíblia aberta para a exposição desse texto. Sabemos que, se a nossa casa terrestre deste tabernáculo se desfizer, temos da parte de Deus um edifício, casa não feita por mãos, eterna nos céus. E por isso, neste tabernáculo, gememos, aspirando por sermos revestidos da nossa habitação celestial. Se todavia formos encontrados vestidos e não nus, pois na verdade, os que estamos neste tabernáculo gememos angustiados, não porque queremos ser despidos, mas revestidos, para que o mortal seja absorvido pela vida. Ora, foi o próprio Deus quem nos preparou para isto, outorgando-nos o penhor do Espírito. Temos, portanto, sempre bom ânimo, sabendo que, enquanto no corpo, estamos ausentes do Senhor, visto que andamos por fé e não pelo que vemos. Entretanto, estamos em plena confiança, preferindo deixar o corpo e habitar com o Senhor. É por isso que também nos esforçamos, quer presentes, quer ausentes, para lhe sermos agradáveis, porque importa que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o bem ou mal que tiver feito por meio do corpo. Antes de orar, eu quero dizer à igreja que eu estou pastoreando uma cidade chamada Ariquemes, fica a 200 quilômetros da capital de Porto Velho. Estamos ali há 5 anos nessa igreja, e Deus tem ali nos abençoado também grandemente, uma igreja que tem o nome Filadélfia, amor fraterno, e tem realmente demonstrado e sendo fiel a este nome, uma igreja que tem servido ao Senhor naquela cidade. A cidade de Ariquemes, ela tem 100 mil habitantes, uma cidade bastante rica, ela tem minérios, cassiterita, ela tem a questão do peixe, frigoríficos, uma cidade que exporta peixe para Manaus, região do norte. Então, uma cidade bastante conhecida no estado de Rondônia. Então, estamos ali servindo ao Senhor. Depois de estar aqui em Brasília por 15 anos, voltamos para Rondônia, onde nós começamos nosso ministério em 1983, lá em Rondônia. Oremos ao Senhor. Deus bendito, Deus maravilhoso, obrigado por nos dar a oportunidade de podermos falar da Tua palavra, Senhor. Não somos dignos por nós mesmos, mas é por causa dos méritos do Senhor Jesus. E mais uma vez, ó Pai, eu quero Te agradecer por essa oportunidade a mim concedida de estar diante dessa tão amada igreja, uma igreja que acompanhou o nosso ministério e com certeza tem acompanhado em oração e tem abençoado também a nossa família. Obrigado. E, ó Deus, na exposição da Tua palavra, Senhor, que o Teu Santo Espírito faça com que nós sejamos edificados e que desejamos, ó Deus, conhecer mais e mais. Eu oro na dependência do poder do Teu Santo Espírito, em nome do Senhor Jesus. Amém, Senhor. Acabamos de ouvir, através do pastor, sobre aí o número estatístico das mortes em nosso país, dessa situação da pandemia. Nós sabemos que desde 2020, o mundo vem enfrentando o drama e as consequências da pandemia do Covid. O terror, o pavor da morte tomou conta da humanidade. E não poucos cristãos também foram afetados, acreditando que a morte está associada a uma determinada doença. A Bíblia diz que lá no Salmo 104, versículo 29, se ocultas o rosto, eles se perturbam. Se lhes cortas a respiração, morrem e voltam ao seu pó. Em Atos 17, 25, diz assim a palavra do Senhor: nem é servido por mãos humanas, como se de alguma coisa precisasse, pois Ele mesmo é quem a todos dá vida, respiração e tudo mais. Trago aqui um testemunho do nosso querido irmão e saudoso Dr. Lloyd Jones, um dos maiores pregadores do século XX, que enfrentou uma longa e difícil batalha contra o câncer. 2 dias antes de morrer, ele pediu à sua família: não orem mais pela minha cura, não me retenha da glória. Ele morreu enquanto dormia em 1º de março de 1981. Haile disse o seguinte: verdadeira felicidade não é perfeita liberdade de angústia e desconforto. Quando você volta um pouco no capítulo 4, temos aqui algumas considerações para entendermos o que Paulo está dizendo no capítulo 5. O contexto do capítulo 4 revela que Paulo afirmou ter um tesouro. Me acompanhe então aí, no capítulo 4, alguns versículos que falam que Paulo tinha um tesouro e que eu e você em Cristo também temos esse tesouro. Observe só no versículo 6 do capítulo 4, que ele fala o seguinte: porque nos quais o Deus desse século cegou o entendimento dos incrédulos, para que lhes não resplandeça a luz do evangelho da glória de Cristo, o qual é a imagem de Deus. No versículo 6, ele fala o seguinte: porque Deus que disse, das trevas resplandecerá a luz, Ele mesmo resplandeceu em nosso coração para a iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Cristo. E Paulo sabia que esse tesouro, ele estava em um vaso de barro e pode ser quebrado a qualquer momento para ser moldado. Versículo 7, ele fala: temos, porém, este tesouro em vasos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não de nós. E ainda, que está tudo sujeito a todo tipo de sofrimentos. Verso 8 e 9. Em tudo somos atribulados, porém não angustiados. Perplexos, porém não desanimados. Perseguidos, porém não desamparados. Abatidos, porém não destruídos. E que este tesouro, em vasos de barro, estavam sendo usados por Deus para manifestar nele a vida de Jesus. Verso 11. Porque nós que vivemos, somos entregues à morte por causa de Jesus, para que também a vida de Jesus se manifeste em nossa carne mortal. E esse tesouro proporciona graça multiplicada. Versículo 15. Porque todas as coisas existem por amor de vós, para que a graça, multiplicando-se, torne abundantes as ações de graças por meio de muitos, para a glória de Deus. Por isso, ele diz, não desanimamos. Verso 16, não desanimamos. E diante da deterioração do vaso exterior, pois o Senhor está fazendo uma renovação interior, transformando tudo para a sua glória. Verso 17. Porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória acima de toda a comparação. Então, apesar de toda essa tribulação que temos passado, com esse pavor da morte, nós vimos a mídia trazendo cenas horríveis para que nós assistíssemos, abrindo valas e mais valas. E percebemos que esse pavor tomou conta da humanidade, inclusive de muitos crentes, que passaram a ter medo da morte em virtude da Covid. E no verso 18, ele fala, não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas que não se veem, porque as que se veem são temporais e as que se não veem são eternas. Diante disso, o apóstolo Paulo nos leva ao seguinte tema: convicções que resultam em esperança para o cristão. Convicções que resultam em esperança para o cristão. Voltando ao texto que nós lemos, capítulo 5, percebam como que Paulo começa. Ele diz, sabemos que se a nossa casa terrestre, desse tabernáculo, se desfizer, temos da parte de Deus um edifício, casa não feita por mãos, eterna nos céus. Então, todo cristão precisa de ter essa convicção. Paulo tinha algumas convicções fundamentais. Ele fala que nossa vida presente terminará, um dia ou outro. E se eu e você, que cremos em uma teologia reformada, que cremos no Deus soberano, nos seus decretos, e que cremos no Salmo 139, que diz que todos os nossos dias estão contados e determinados, nós não podemos entrar nesse pavor que o mundo está vivendo. Que a nossa vida presente terminará, versículo 1. Que se a nossa casa terrestre deste tabernáculo se desfizer, qual é a promessa? Temos da parte de Deus. Irmãos, é presente. Já há uma esperança. Não é algo que vai acontecer, já temos. Sabemos que temos Cristo. David Powlison diz o seguinte, que há uma certeza de que uma pessoa vai morrer, ainda é de 100%. Por mais que a medicina, ela, usada por Deus, ela cuida para que as pessoas tenham qualidade de vida, mas quem determina a vida é Deus. Sabemos, se eu e você sabemos que a nossa casa, que a nossa pátria não é esta, que nós sabemos que o Deus que rege a história e a nossa vida é o Deus soberano, nós precisamos ter essa convicção, que com certeza nos levará a ter uma esperança, um consolo em nossas vidas. Nossa vida é presente. É como a casa terrestre. E essa figura nos lembra que a vida, como a casa, é um processo. Há um projeto, há uma execução, há um alicerce, paredes, cobertura, acabamento e ocupação. Nós somos gestados, nascemos, crescemos e amadurecemos. Também a nossa vida também ela é temporária. Meus queridos, sendo temporária, é loucura um homem pensar que precisa ter fontes de júbilo que são dependentes deste mundo para ser feliz. Se é temporária, é loucura supor que status e grandeza sozinhos podem dar felicidade. Se é temporária, é loucura supor que a busca de prazeres e divertimentos sozinhos pode dar felicidade. Independente da raça, cor, cultura, sexo, poder, estamos todos debaixo da mesma sentença. Tu és pó, e ao pó haverás de tomar. Mesmo que nós acompanhamos a estatística de vida de cada vez mais avançada, nós sabemos que a sentença final é do Senhor Jesus Cristo. Mas, meus queridos, eu sei disso. E todos nós sabemos que, apesar de ser uma certeza, claro, que tudo isso provoca impotência, fuga, insegurança, dor e estresse e muitos outros sentimentos. Não são os poucos cristãos, muitas vezes, que estão ansiosos, depressivos, sofrendo por causa das situações que estamos vivendo. Durante a sua vida, você enfrenta aquilo que Davi diz no Salmo 23. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte. O andar pelo vale da sombra da morte pode se dar de várias formas. Perda de saúde pode ser o vale da sombra da morte. Pode ser a perda de entes queridos, a perda da juventude, perda da independência. É razão porque, diz o Salomão, lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade, antes que venham os maus dias. Também a sombra da morte pode ser também conhecida como aquele que perde a sua utilidade para o campo de trabalho na sociedade. Perda do sentido das coisas. Quando você envelhece, conquistas, opiniões, status, sucesso, o que mais você lutava para ter, se perdem o seu significado. Meus queridos, uma coisa é certa. Que nossa vida presente terminará. Versículo 2 diz assim, e por isso neste tabernáculo gememos, aspirando por sermos revestidos da nossa habitação celestial. Que nossa vida celeste se iniciará. Termina e dá continuidade, inicia a vida eterna. David Powlison, ele diz que a morte, ela pode ser a última sentença para muitos. Mas, e para muitos, ela não é amiga, porque é o último inimigo a ser vencido. Mas Paulo fala que, para nós os cristãos, a morte é lucro. É poder ver Jesus. Você quer ver Jesus face a face? Amém? Você tem que morrer. Não tem como você não ver Jesus se você não morrer. Vai ter o dia, com certeza. Então nós precisamos ter essa convicção de que o Senhor um dia nos chamará para estar na sua presença. E eu preciso viver dessa forma. Todos os dias eu preciso estar vivendo nessa esperança que um dia também eu verei face a face. Que nossa vida celeste se iniciará. Temos da parte de Deus um edifício, casa não feito por mãos, eternas nos céus. Paulo também compara a vida futura a uma casa e alinha as características dela. É uma certeza e não uma utopia religiosa. Nós temos. Também é providenciada inteiramente por Deus, da parte de Deus. Pela graça sois salvos, mediante a fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus, não de obras para que ninguém se glorie. Não possui em nenhum aspecto qualquer ingerência humana. Casa não feita por mãos. Não há intervenção. A pessoa em Cristo, ou a pessoa sem Cristo, ao morrer, aquele em Cristo já entra no gozo eterno. Aquele que morre sem Cristo já vai para o castigo eterno até receber a sentença final. Então, não possui em nenhum aspecto qualquer ingerência humana. Não há purgatório, não há busca dos santos, não há reencarnação. A Bíblia diz que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ele não é um dos caminhos. Ele é o caminho, ele é a verdade, ele é a vida. Só por ele vai alguém ao céu. Definitiva, essa casa é eterna e celestial. Convicções que resultam em esperança para o cristão. Agora observe, meus queridos, no versículo seguintes, a reação de Paulo em saber que um dia ele iria morar com Cristo no céu. Paulo desejava que a sua transferência para esta casa celestial se concretizasse logo. E tem muitas pessoas que querem adiar esse dia. Ouvi uma frase do pastor Augusto Nicodemus, que Deus permite que nós soframos aqui para perdermos o prazer de estarmos aqui. Mesmo assim, muitos se apegam ainda a esse mundo. E João tem nos dito, não ameis o mundo, nem as coisas que há no mundo, pois tudo passa. Então Deus permite que eu e você soframos algumas situações de dor, de lutas, de, muitas vezes, de tristeza, de frustrações, para que nós não venhamos querer ficar nesse lugar, mas desejar o céu. Um lugar onde não há dor, um lugar onde não há doença, não há choro, não há tristeza. Então, meus queridos irmãos, mesmo com toda essa pavarose, com toda essa questão do Covid, com todas essas notícias, mas eu e você em Cristo, nós precisamos estar certos que em Cristo nós temos a última palavra. Aquele que crê no Senhor Jesus, ainda que morra, viverá. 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 Paulo desejava que a sua transferência para esta casa celestial se concretizasse logo. Verso 2, ele fala: e por isso, nesse tabernáculo, gememos aspirando por sermos revestidos da nossa habitação celestial. Veja as reações de Paulo por causa dessa convicção que ele tinha de que o céu é o lugar melhor para se viver. Por isso, neste tabernáculo, gememos. Apesar de ter uma vida abundante, um ministério frutífero, ele ansiava por esta experiência celestial definitiva que envolvia. Verso 2 fala um revestimento. Verso 3 ele fala de um vestimento. No versículo 4 ele fala de uma absorção do mortal pela vida. Precisamos valorizar cada vez mais o que Deus tem reservado para nós no futuro. Volte comigo no versículo 17 do capítulo 4. Verso 16, primeiramente. Ele diz: por isso, não desanimamos. Pelo contrário, mesmo que o nosso homem exterior se corrompa, contudo o nosso homem interior se renova dia em dia. O justo é como a luz da aurora, que vai brilhando, brilhando, até ser dia perfeito. No versículo 17 ele fala: porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória acima de toda comparação. Não há sofrimento que compara às bênçãos celestiais. Não há razão porque nós precisamos ansiar. É como o nosso irmão Dr. Lloyd Jones: por favor, não orem pela minha cura, não me tire esse prazer de ver a glória. Não que vamos ser negligentes quando adoecermos e não buscarmos recursos, mas dependendo do Senhor, buscando o Senhor, sabendo que todas as coisas acontecem dentro do seu propósito. A minha esposa depois me contou, não quis dizer antes, quando foi para a sala de cirurgia, com muita dor, ela disse ao Senhor: meu Deus, eu sei que a minha dor vai desaparecer. Se o Senhor me chamar para a glória, vai sumir a minha dor. Mas também, se é teu plano ainda que eu tenho vida, também eu quero que essa dor suma também. E Deus nos deu a graça, dentro do seu propósito, que ela ainda tem anos de vida na presença do Senhor. Versículos 6 e 8. Antes, versículo 5. Paulo cultivava uma confiança inabalável na garantia fornecida pelo próprio Deus, pelo Espírito Santo. Foi lido aqui no início do culto que nós temos o penhor do Espírito, o selo, somos propriedade de Deus. Versículo 5, ele diz: ora, foi o próprio Deus quem nos preparou para isso. Então, meus irmãos, nós temos que Essa convicção não vem do nada. Essa esperança não vem de uma palavra de qualquer um. Mas é Deus que está dizendo, minha igreja, meu filho, tenha certeza que você está selado com o Santo Espírito de Deus e você é minha propriedade. Que você tem parte no reino dos céus. Você é meu herdeiro e co-herdeiro com Cristo Jesus. Você me verá face a face. Toda lágrima nos seus olhos será enxugada. Não haverá mais dor. Mas você vai viver eternamente, louvando e bendizendo o nome do Senhor. A certeza de que existe uma morada eterna oferecida gratuitamente àquele que crê em Jesus é plano de Deus. É Deus que planejou, foi executado por Jesus e confirmado pelo Santo Espírito de Deus que nos selou para o dia da redenção. Meus amados, abrir-nos para a influência santa do Santo Espírito de Deus que nos sela é um desafio diário. Então essa é a reação do apóstolo Paulo. Ele queria logo que essa questão de estar na glória se concretizasse. Ele dizia, para mim viver é Cristo, mas morrer é lucro. Versos 6 e 8, Paulo fez do invisível o foco central de sua vida. Lembra que Moisés preferiu sofrer todas as intempéries, as tribulações. Ele não queria gozar das riquezas do Egito, mas ele contemplava o invisível. Então, para ele, o Egito não tinha nenhum valor em detrimento ao céu, as coisas que ele ia estar herdando como filho de Deus. Paulo, ciente de que a vida física era sinônimo de ausência do Senhor. Verso 6. Temos, portanto, sempre bom ânimo, sabendo que, enquanto no corpo, estamos ausentes do Senhor. Então, enquanto estivermos no corpo, nós não estaremos com Cristo. Razão porque Paulo dizia, eu quero ficar ausente do corpo. Porque se eu morrer, eu deixo esse corpo e habito com o Senhor. Paulo, ciente de que a vida física era sinônimo de ausência do Senhor. Versículo 8, e a vida sem o corpo era sinônimo de habitação com o Senhor. Ele preferia a segunda opção, com certeza. Contudo, enquanto ela não se concretizasse, tomou uma sábia decisão. Qual foi? Versículo 7. Visto que andamos por fé e não pelo que vemos. Então, enquanto isso não acontecer, nós precisamos viver pela fé. O justo viverá pela fé. E o autor de Hebreus nos diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Como que alguém que afirma que crê em Deus, mas tem medo da eternidade? Como que alguém que crê que Deus é o que preparou todas as coisas antes da fundação do mundo, antes que o homem pecasse, Deus já havia prometido o Cordeiro de Deus para a salvação do homem? Como que eu afirmo que eu sou cristão, mas eu tenho pavor da morte? Tem alguma coisa errada. Eu posso temer as dores. Jesus teve pavor. Era humano, mas não com relação à morte, porque ele mesmo sabia que ele ia ressuscitar dentre os mortos. E todos em Cristo também irão ressuscitar. E nós temos essa esperança em Cristo Jesus. Andar por fé. Em outro texto, Paulo diz, para mim, o viver é Cristo e o morrer é lucro. Meus amados, diante dos grandes desafios que nos cercam, precisamos lembrar que as realidades invisíveis são as únicas que trazem verdadeiro significado à vida. Muda a reação do apóstolo Paulo, versículo 9. Paulo empenhava-se para obedecer a Deus. Ele fala no versículo 9. É por isso que também nos esforçamos, quer presentes, quer ausentes, para lhe sermos agradáveis. Meus queridos, igreja amada do Senhor Jesus, Paulo descobriu a melhor maneira de viver na casa terrestre. Paulo descobriu a melhor maneira de se viver nesse mundo até que Cristo o chamasse para estar na glória. Investindo o máximo das forças, da inteligência, do tempo, das emoções, dos sonhos, das habilidades, da vontade daquele que nos assegura uma casa celeste. Enquanto eu e você não formos chamados, a melhor maneira de esperar o dia é trabalhar para o Senhor. Fazer a vontade dele com alegria. É fazer o máximo para que Cristo seja exaltado através da minha vida. E não esperar o dia da morte chegar. E Paulo fez isto. Enquanto ele aguardava ser chamado, ele se esmerava, ele gastava o seu tempo servindo ao Senhor. Então, meus queridos, a melhor maneira de nos ocuparmos e não entrarmos em situações, muitas vezes, de desânimo, é trabalhar para o Senhor. O tempo vai passar e vamos ter alegria em estar aqui, nesse sentido, em estar cumprindo a vontade do Senhor. A Deus devemos oferecer sempre a maior dedicação e, mesmo assim, ainda será pouco comparado ao muito que Ele tem nos dado. E, finalmente, meus queridos, Paulo disse, no versículo 10, o seguinte: porque importa que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o bem ou mal que tiver feito por meio do corpo. A certeza da morte vem acompanhada da certeza do enfrentamento do tribunal de Cristo. E Paulo fala sobre a questão de recebermos do Senhor por aquilo que nós produzimos. Diz a Bíblia que muitos vão receber. Alguns vão passar, as obras vão queimar. Vão passar chamuscados, fedendo, queimado. Mas a salvação é garantida. Mas como que você vai dizer para Deus que você não fez nada? Como? Nós vamos enfrentar o tribunal não para sermos julgados, porque em Cristo nós já não somos mais condenados. Mas mesmo assim, nós vamos receber do Senhor aquela palavra doce e querida: vinde, benditos de meu Pai, para o descanso eterno. Meus queridos, concluindo, nossa vida é terrena, é um vapt-vupt, se comparado à vida eterna. Por isso, considerando os princípios aqui revelados, precisamos tomar algumas atitudes fundamentais. Primeiro, eu preciso receber pela fé a certeza de morar na casa celeste. Você já tem essa certeza? Hoje mesmo, se Cristo o chamar, você vai comparecer diante do Senhor? Segundo, passar a viver uma vida cada vez mais conectada com as realidades invisíveis do reino de Deus. Eu preciso pensar no céu. Quantas vezes você pensa no céu durante o dia? Você pensa no céu? Você acorda pensando no céu? Você ou acorda pensando quanto você vai ganhar naquele dia? O seu lucro. Qual é a sua vida diária com Deus? Nós precisamos desejar o céu mais e mais. Terceiro, proclamar por palavras e ações esta mensagem de salvação pelo conhecimento de Deus em Cristo. No versículo 11 ele fala, e assim, conhecendo o temor do Senhor, persuadimos os homens e somos cabalmente conhecidos de Deus, e espero que também a vossa consciência nos reconheça. Que o Senhor, meus irmãos, nos conduza a essas posturas. Esta é a minha oração por cada um de vós, e para que Deus abençoe cada vida, cada cristão, cada membro, cada um que busca o Senhor, e que nós sejamos fiéis ao Senhor, que nós não venhamos a ter medo em relação à vida que passamos por aqui. Nós temos falado para a igreja que devemos ter todos os cuidados que a lei exige como uma obediência às autoridades, mas precisamos estar confiantes de que não vamos dar razão, muitas vezes, buscando dar nomes a diagnósticos para a morte. Paulo diz que o salário do pecado é a morte, que todos nós iremos passar por isso. E que em Cristo Jesus somos mais que vencedores. E Paulo nos diz lá em Romanos, para terminar, eu quero ler com os irmãos, para concluir. Romanos. Romanos capítulo 8. Versículo 31. Ao verso 39. Eu quero que a amada igreja leia comigo esse texto. E assim, para concluir a mensagem dessa noite. Leiamos. Que diremos, pois, à vista dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que não poupou o seu próprio filho, antes por todos nós o entregou, porventura não nos dará graciosamente com ele todas as coisas? Quem intentará acusação contra os eleitos de Deus? É Deus quem os justifica. Quem os condenará? É Cristo Jesus quem morreu, ou antes quem ressuscitou, o qual está à direita de Deus e intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? Será a tribulação, ou angústia, ou perseguição, ou fome, ou nudez, ou perigo, ou espada? Como está escrito, por amor de ti somos entregues à morte o dia todo, fomos considerados como ovelhas para o matadouro. Em todas essas coisas, porém, somos mais que vencedores por meio daquele que nos amou. Porque eu estou bem certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as coisas do presente, nem do porvir, nem os poderes, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura poderá separar-nos do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Você pode dizer amém, meu querido? Que Deus possa encher seu coração dessa esperança e convicção, em nome de Jesus. Amém.